aniversário. Três MC de frente se enfrentando nesse bang, o que vocês querem ver? Três MC de frente se enfrentando nesse bang, o que vai escorrer? E vem no wow, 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 wow. Rimas em pescagem, mano, é tipo uma pica. Minha chance de renascer dessas cinzas. Mas tá ligado, puta? Eu já não sou mero. A dupla de Sip Tex de 2-0. Isso é o que você pensa, tá ligado então? Você que aqui é o MC mais cuzão, tá ligado então? Você que foi com o Vitinho, uma puta traição. Para de chorar, quer falar de 2-0, mano, eu vou te pisar. Quer falar de 2-0, Bender, mano, pode ir pra falar da sua parça, que eu já cheguei pra te cobrar. Cobrar, mano, não tô devendo pra ninguém. Agora o freestyle vai mais que além, porque a minha rima é louca. MC Cuzão na sua frente, dá um soco na sua boca. Tá ligado? Então você pra mim é só pequenininho. Pode acabar a batalha, então chamar. Tá ligado aqui que você que vai apanhar. Soco na boca, Banger, quero ver provar. Eu tô na sua frente, quero ver você atacar. Fala isso mesmo, mano, de improvisação. Chuto na sua cara e ainda tô na sua quebrada, irmão. Não bato em você, esse que é o fim. Se eu bater em você, a mãe bate até em mim. Porque agora essa aqui é a lista. Sua moral tá lá embaixo, o MC vai pra Uou! Tá ligado? Você que é o bloco aqui da quebrada. E se foda, meu mano, pode me encarar. Eu não tenho medo nada, nem do seu olhar. Calma aí, seus calabres, vocês estão muito atropelados. Vocês estão muito atrasados. Fala de arrebentar, mano, de improvisação. Já que vocês estão se encarando, por que não peito os dois, irmão? Uou! Vocês estão muito fortes, pessoal. É da hora. Aí agora você faz a votação dos três. Aí daqui vai sair dois, e os dois que sair vai se enfrentar e vai sair um. Verdade. E aí, rapaziada? Vamos lá! Presta atenção aqui, presta atenção. Nem sei, rapaziada. Ei, seguinte, rapaziada, vamos prestar atenção aqui. Ó, faz barulho quem gostou da rima do Mano Bender. Satisfação de verdade. Faz barulho quem gostou das rimas do Mano King. Mano, JD! Aí o Bender saiu, daí agora você tira o JD e o Kim pra ver quem que vai sair. Volta os dois, entendeu? Pra ver quem vai agora com volta os dois que ele. É, volta os dois agora. Puxa entre os dois aí. Não, não, agora você puxa a votação pra ver qual dos dois vai ter mais grito pra rimar com o Bender, tá ligado? Botando a votação aqui, ó. Quem gostou das rimas do Mano Kim, faz barulho! Uou. Quem gostou das rimas do Mano JD? Uou. Agora JD e Bender. Entendeu? Então, demorou, é isso, demorou. JD Bender. Outro responde, a plateia que é o quê? Sangue! A batalha bate, volta, um atraco. Outro responde, a plateia que é o quê? Sangue! Uou, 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 uou. Só que eu começo, lembro, aqui nessa parada. Bato no irmão mais novo aqui dentro dessa casa. Porque sabe que eu monto logo aqui nessa sessão. Pisando na sua traqueia, eu te deixo. Caralho, são quatro versos, primeira você falou que era dois. Ah, eu posso errar, mas vou ter. Porque sabe que agora, mano, eu sou sensei aí. PDC tá travado, mano, pode marcar. É um dicionário, pego já de mano pra literar. A traqueia faz parte até do pescoço. Tá travando porque provou que tá nervoso. Mas calma, o Bender chega agora e ensina. Porque eu sempre cheguei e mantive a disciplina. Mas tá ligado, chuta, eu vou chegando aqui. Agora eu vou chegando, mantendo até de fim. Porque não é contra você, mano, você não entende. Porque eu só vim bater MC prepotente. MC prepotente, qual que é a sua prepotência? Pode pá. A sua prepotência, porra, mano, foi tentar me matar. Só que é isso que eu faço logo de sessão. Eu faço na sessão, se você não é MC prepotente, por que você tá emocionado, irmão? Não tô emocionado, mas tá ligado, isso é verdade. Agora eu chego aqui e transmito minha humildade. Porque eu sempre falei as verdades. Você não tá gostando? O meu estilo é agressividade.
verdade. Eu vou demonstrar a agressividade que você tem, porque o chat começou a te ensinar. É na quebrada, mano, que eu comecei a visão te passar. Se não fosse por mim, porra nenhuma você ia virar. Verdade, mano, isso é mó satisfatório. E tá ligado, mano, não vou mandar um papo aleatório. Porque, parceiro, agora você tá em choque. Você realmente, você me abraçou e me trouxe pro hip hop. Ai, ai. Perdi a posteira, calma lá. Ó, trouxe pro hip hop porque você sabe que é intenção. A inspiração mesmo que você teve em mim, eu tive nos meus irmãos. Os irmãos meus que veio lá do outro lado, mano, agora pode ir pá. Mas se sua caminhada não movimentar, eu não vou te carregar. Realmente eu tive parado por um tempo. Eu até olhei pra mim mesmo e achei que eu era um mero elemento. Mas tá ligado, truta? Essa aqui é a sessão, você me abraçou, me apresentou e eu me salvei da depressão. Ai! Tá certo.